Olá, meu amigo, olá, minha amiga, tudo bem com vocês? Estamos de volta aqui na TV Catalão, no nosso programa Espaço Aberto, nessa série de entrevistas que estamos fazendo. Hoje, vamos conversar com Giovanni Cortopassi, ele que é secretário municipal de esportes, um grande comerciante aqui na cidade de Catalão também. E agora assume essa pasta e fala com a gente sobre esse trabalho de reconstruir não só a cidade de Catalão, mas também fazer funcionar novamente, como sempre funcionou na época de Adib, Velomar, a Secretaria de Esportes. Vamos ouvir? Acompanha aí com a gente, TV Catalão. Hoje eu tenho o prazer de entrevistar um grande amigo, esse grande profissional de uma família renomada, respeitada na cidade de Catalão. Vou conversar com o secretário municipal de esportes da gestão de Adib Elias, Giovanni Cortopassi. Giovanni, é um prazer estar aqui com você. O canal Catalão agradece. Eu que agradeço. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui com vocês e recebendo vocês na Casa do Esporte. Nós sabemos que na gestão de Adib Elias você foi secretário municipal de esportes também. Naquela ocasião, quando você saiu, como você deixou então a estrutura física e também lógica desse lugar? Olha, Ricardo, nós deixamos a secretaria toda equipada, nós deixamos principalmente com a construção, a idealização do projeto Mais Esportes. Esse projeto consiste em que a população pode usar gratuitamente as dependências do Clube do Povo, usufruindo de 20 modalidades esportivas. Nós criamos esse projeto sabendo que Catalão necessita de tirar a criança da rua, de dar uma atividade consistente, de qualidade e saudável para a criança, para o jovem e para o adulto. Então, assim sendo, nós criamos esse projeto e esse projeto explodiu. Nós tínhamos aí mais de 3 mil pessoas frequentando esse projeto. Ela poderia praticar o vôlei, o basquete, a dança do ventre, o balé, a academia e uma série de todas as atividades esportivas. Nós tínhamos as escolas. E essa foi uma grande criação, uma idealização, um sonho de criança que eu pude colocar em prática. E assim sendo, para mim, esta foi a grande realização que nós deixamos. Certo, Giovanni. E agora você volta novamente à Secretaria Municipal de Esportes. Como você encontra toda essa dependência? De uma forma lastimável, nós encontramos as dependências de uma forma catastrófica. Parece que passaram por aqui um ventaval e não deixaram nada em pé. Então, os tatames que nós deixamos há 8 anos atrás estão aqui, a academia está aqui, destruíram a piscina olímpica que nós tínhamos, que nós dávamos natação para as crianças, hidroginástica para as senhoras, tudo acabado, sem nada, sem materiais, sem fichas, sem cadastro, sem nada. Então, um estado lastimável que nós encontramos. Estamos, não quero ficar reclamando e não ficar aí lamentando o que ocorreu. Acho que a população tem que realmente assistir esses 4 anos lamentáveis que nós tivemos em todos os setores da nossa querida Catalão. E agora é trabalhar para que nós possamos dar muito esporte e alegria para a população. Certo, Giovanni, qual o tempo você acha que pode voltar a acontecer novamente essa qualidade que você tinha quando era secretário? Nós queremos que a partir de março, nós colocamos essa data a partir de 1º de março, de 2 de março, nós consigamos já reabrir a secretaria e oferecer o que é de melhor para a população. Nós estamos colocando essa data porque compreendemos a situação administrativa e financeira da prefeitura, do qual o prefeito Adib me pediu um pouco de tempo e um pouco de calma. Ele está pagando 2 folhas em 1 mês, as aquisições de materiais também. Então, eu acredito que março, nós esse ano, em conjunto, eu sugeri a ele e ele também é de acordo, nós não vamos ter carnaval em Catalão, nós vamos poupar as economias, as finanças da prefeitura para que possamos oferecer um carnaval muito bom no ano que vem, 2018. Então, a partir de março, nós queremos voltar com todas as atividades esportivas aqui no Clube do Povo, o Projeto Mais Esportes, voltar oferecendo não só 20, mas 23 modalidades esportivas abertas para toda a população de Catalão.
Certo, Giovanni, você é um empresário na cidade de Catalão. Para você, como é deixar o seu trabalho como comerciante para assumir uma posição de um cargo público tão importante também? De abnegação. Renúncia, abnegação, espírito público. Eu não estou aqui pelo lado financeiro, por questão de salário. Eu acho que o salário é até muito baixo pelo o que a gente trabalha. Mas é muito difícil você deixar suas coisas, o seu dia a dia, as coisas pessoais. Tem que ter muito espírito público e espírito de doação para a população, para servir a população, as crianças, os jovens. Eu acredito que o esporte, sempre acreditei e amo o esporte, sou aficionado, sou, na minha formação, professor de educação física, sei o que ele representa para a comunidade. O quanto é importante nós levarmos o esporte para a criança, para que ela tenha ocupação saudável e não a prática de problemas que nós estamos assistindo aí. Ir para as drogas, depois os homicídios e os roubos. Eu acho que o esporte, ele vem de encontro. Se você está ocupando o jovem, a criança, ela não tem a cabeça vazia e ela está praticando o esporte é tudo na vida da pessoa, além disso, do lado saudável, de uma saúde melhor. Tá, Giovanni, estamos vivendo uma reconstrução, então, e também dentro dessa questão do esporte. A sua família, ela sempre caminha com você, a gente sabe disso. Apoia também essa sua iniciativa de deixar suas empresas para poder trabalhar junto com o poder público? Eu tenho que ter a minha família do meu lado. Eu só tomei essa decisão de aceitar esse convite novamente, até confesso para você que nas conversações com o prefeito foi a única secretaria que eu coloquei que eu não queria pegar, porque eu imaginava que nesses anos ela estivesse o caos como está. E aqui nós não temos dotação orçamentária. Então, com isso, nós temos que correr atrás de situações financeiras, de patrocínio, de promoções da prefeitura e realizar os eventos. Então, nós temos que fazer três junções: planejar, correr atrás e depois executar. Então, é a secretaria, a maior secretaria do município, ela é muito grande e que nós não temos dotação orçamentária. Mas minha família está comigo, me apoiando, justamente por isso que eu estou aqui. Quero fazer um trabalho voltado para a população e principalmente para essa administração vitoriosa, para o prefeito Adib Elias. Certo. E a montagem da sua equipe, como você faz? Você faz uma triagem? Como é feita a escolha dos profissionais que irão trabalhar com você? Sim, é uma secretaria técnica, não é uma secretaria política. É uma secretaria onde eu preciso de professores de educação física, de um corpo técnico. Então, através dos coordenadores, eles fizeram uma seleção técnica com entrevista minuciosa, com currículo, aquilo que o professor já desempenhou, aquilo que ele desempenha, o que ele faz na vida dele, de acordo com cada modalidade esportiva que nós necessitamos. O professor é polivalente, que ele dá karatê, que ele faz vôlei, que ele faz futebol, aquele especialista em cada modalidade que nós vamos ter. É uma secretaria técnica. Então, é isso que nós estamos solicitando ao prefeito, porque só ele contrata, para que ele possa contratar esse corpo técnico para vir, para somar e para oferecer o que é melhor para a população de Catalão. Certo, Giovanni. Outro ponto de interrogação importante também é o Ginásio Internacional de Esporte. A gente sabe que não é cunho do município, isso é cunho estadual, e, pelo que parece, está sendo reformado. Mas existe a possibilidade que se haja gestão e possa trazer o ginásio para domínio municipal? Nós vamos fazer o possível para que isso aconteça. O governo do estado, após 4 anos do seu aliado político, ele ficou abandonado. Após o seu aliado político, o ex-prefeito, sair do mandato, o governo do estado mandou imediatamente uma empresa reformar o ginásio internacional, porque lá acabou morrendo 3 pessoas lá dentro. Eu vou fazer o possível para que se isso aconteça. Se o governo autorizar, será um ato de bem para a população de Catalão e para todos os esportistas. Se não o fizerem, vai acabar novamente, porque não existem pessoas preparadas e o estado não tem condições de geri-lo sem a prefeitura. Eu fui diretor técnico no estado há muitos anos atrás e fui responsável pelo ginásio e eu sei
que não há a capacidade de gerir sem o município. Então, vou sensibilizar, fazer de tudo para que o governador possa sensibilizar, passando essa gestão do ginásio, fazendo um comodato para que nós possamos gerir. Aí sim, trazer grandes eventos esportivos, trazer uma série de situações para o povo de Catalão, como nós trouxemos anteriormente, há 8 anos atrás. Certo. Secretário, com relação às piscinas também, né? A piscina ela foi simplesmente desmanchada e tornou quadra de peteca. Isso, pela logística, pela parte física, é uma coisa terrível, porque a estrutura que aquela piscina tinha, né, ser transformada em quadra de se jogar peteca, se jogar vôlei. Vai ser refeito novamente aquela estrutura que a piscina tinha para atender a população? Nós estamos estudando. O prefeito me pediu um tempo para que nós possamos sentar e ver a viabilidade econômica do município, para a gente voltar a ter a piscina. Eles construíram uma pequena piscina ao lado, uma pequena piscina, destruíram, era a segunda piscina no estado, olímpica, num país olímpico, nós estávamos em plenas Olimpíadas, lá nós fizemos hidroginástica para a senhora, natação, competição, quantos campeões, quantas crianças aprenderam a nadar lá, tem uma vida mais saudável, né? Então, assim, foi o maior erro nessa área esportiva, foi o que cometeram de destruir a piscina olímpica. Eu acho que só não dá jeito na morte, Deus não nos permitiu. O restante, você conserta, você arruma, você traz as pessoas especializadas. Então, foi realmente um ato muito ruim que fizeram de transformar uma piscina em quadra de peteca. Quadra de peteca, você tem ela na areia, você tem ela no cimento, mas não dentro de uma piscina olímpica, desmanchar e acabar com ela. Vou fazer de tudo para sensibilizar o prefeito Adib para que nós possamos refazer essa piscina e trazer alegria à população de Catalão novamente. Secretário, quando a estrutura for toda refeita, como você vai fazer a questão das inscrições, as pessoas como poderão procurar novamente para voltar às suas atividades físicas normalmente? Nós vamos comunicar os meios de comunicação a vocês e todos os meios de comunicação que nós temos em Catalão, avisando que estão abertas as inscrições para as novas modalidades, para os novos cursos, para as novas etapas. Nós vamos comunicar a toda a população agora, nesse mês de fevereiro, para que elas possam vir fazer as inscrições, né, de acordo com as faixas etárias, de acordo com as modalidades oferecidas para a população de Catalão. Certo. Giovanni, a TV Catalão é uma iniciativa nova, é uma TV web, por enquanto, com sonhos maiores futuramente. E a gente quer que você deixe uma mensagem para a gente, desde já te parabenizar pela volta. E a gente conhece a sua qualidade, o seu trabalho e sabe que realmente, muito em breve, tudo vai estar reestruturado novamente. Queria que você deixasse sua mensagem, então, para a TV Catalão, para o nosso canal aberto. Queria parabenizar você e o Marcos pela iniciativa da TV Catalão, web. Eu acho que realmente nesse meio de comunicação que é o futuro da nossa geração. Então, vocês estão no caminho certo. Quero parabenizá-los, agradecê-los e desejar muita sorte, que Deus os acompanhe, que eu tenho certeza que será o futuro de Catalão, a TV Catalão. Pela iniciativa, pela qualidade dos profissionais que vocês são, tenho certeza que Catalão vai abraçar esse canal de coração. Ok, muito obrigado. Nós conversamos então com o secretário municipal de esportes, Giovanni Cortopassi. Essa é a TV Catalão, o canal da gente. Na faixa de trânsito é melhor parar. Nada de dirigir falando ao celular. Olhe para os lados para atravessar. Indique com a seta quando for virar. Use sempre o cinto, não pode faltar. Não corra, vá com calma, você vai chegar. A sinalização vai te orientar. Mas é preciso sempre você respeitar. Lá, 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 lá.
A MS Produções lança a Operação Esvazia a Memória. É pra deixar tudo zerado. Limpe sua máquina digital, celular, pendrive e HD, porque na MS Produções a revelação 10x15 está apenas 79 centavos. Você ouviu bem? Sim, senhor! Eu disse a revelação 10x15 apenas 79 centavos. Então, esvazie sua memória sem esvaziar o seu bolso. MS Produções Laboratório Digital, Praça Iar de Paula, número 53. 3 Centro, Fone 3411-1675. Muito bem, você conferiu então a entrevista com Giovanni Cortopassi, que é o nosso secretário municipal de esportes. Nosso programa vai ficando por aqui. Um forte abraço para vocês, voltamos numa próxima oportunidade. TV Catalão, o canal da gente.